Thank you.
Ai, Ken, deixa eu dormir. Ah, não sei. Um sentimento esquisito, parece que vem alguma coisa aqui olhando. O quê? Já senti isso alguma vez, Fá? Não, por quê? Não sei, uma sensação assim muito estranha. Amanhã é. Desce o bolo na cabeça. Será que é? Ai, eu tô com medo. Ai. Era uma menina misteriosa. Era uma menina misteriosa. Mandaram ter esse medo. Tá querendo pegar lá nisso de novo? De novo, não, gente, não pode. Não pode. Eu tô bem. Ela tá vindo. Ela pegou o mocinho daquele jeito, ela quis pegar o mocinho daquele jeito, ela quis pegar lá daquele jeito. Ai, meu Deus do céu. Ela quis pegar você, daquele. Ela tá batendo na porta, daquele. Ai. Que menina maluca é essa, gente? Ai, escolhi o celular, Larissa. Pega, pega. O celular. Peraí, vamos ver se quer. Grava. Grava ela. Gravela. Olha lá, gente. Olha. Vem cá. Calma. Cadê ela? Ela parou, Fábio. Ela tá lá andando. Oi. Parou, Fábio. Ela tá lá andando. Oi. Ela tá lá passando. Oi, credo. Que isso, Fábio? Que isso? Que isso? Olha, que isso? Ela tá com o Biel na mão, Larissa. Ela tá com... Ai. Não.